Foi por causa da sua não correspondência do amor e sua vida foi tirada. A partir de então, ela é considerada santa por todos da região, por causa do seu pureza. Alguns eventos religiosos. Olha, já estamos aqui preparados, vamos para daqui a pouco realizar a corrida de saco. Estamos interessados em colaborar. Aqui a gente pertinho o som para pegar seu equipamento e participar. Distribuição de troféus. E muito mais para você que vai participar da corrida de saco. Já estamos aqui.